Olá, eu me chamo Dayan Siebra e esse vídeo hoje vai para você que quer emagrecer. Existe uma coisa que hoje eu tenho usado muito no meu consultório, muitas pessoas do mundo inteiro têm usado, que é o psyllium. Já ouviu falar sobre isso? Psyllium é uma planta que tem muita fibra. Será que emagrece mesmo? Porque tá todo mundo usando pelo Brasil e fora do Brasil. Então, se você quer ouvir sobre psyllium, começa logo se inscrevendo no nosso canal, dando logo um like. Seu like é muito importante para nós, porque o YouTube começa a entender que você gosta dos nossos vídeos. E se você quer também, de antemão, participar do lançamento do nosso livro 100% Saúde, nosso livro digital que nós vamos lançar dia 7 de dezembro, então clica no link na descrição desse vídeo aí embaixo para você ser o primeiro a adquirir o nosso livro 100% Saúde, tá bom? Então, vamos começar a falar sobre psyllium. Então, algumas mudanças alimentares, como por exemplo, começar a aumentar a ingestão de fibras na tua alimentação, podem ajudar a emagrecer sim. E o aumento de fibras diminui a sua fome, porque ela dá saciedade. Fibra causa saciedade. E talvez seja isso que você esteja precisando para poder começar a perder peso de verdade. Então, já de cara, vou logo dizendo para você, usar suplementos à base de psyllium pode te ajudar a emagrecer. Mas você precisa ver o restante desse vídeo. Olha só, a psyllium, quando ingerida, ela incha no estômago, causando a sensação de saciedade. Então, se você é aquela pessoa que come e não sente o estômago cheio, você pode usar psyllium. Isso pode contribuir muito, mas muito, muito mesmo, para a tua perda de peso. E de onde é que vem essa psyllium? Psyllium é uma planta nativa que vem da Índia. Tudo vem da Índia, né? E ela é famosa por suas propriedades medicinais. Ela não serve só para emagrecer. Seu nome vem da palavra grega psila, que significa pulga, porque as suas sementes são pequenininhas. Então, recentemente, a psyllium começou a ser usada também para perda de peso, já que ela é sacietógena. Você sabia o que é isso? Sacietógena é um produto que dá saciedade, ou seja, você não quer mais comer. Sendo assim, vamos conhecer mais um pouco a psyllium, aprofundar um pouco mais. Então, a psyllium você pode encontrar na forma de pó ou pode ser encontrada também na forma de cápsulas, manipuladas principalmente, ou em lojas de suplementos já prontas. Muita gente me pergunta onde é que encontra, como encontra. Então, são essas as formas. Pó, em lojas a granel, pode ser em cápsulas manipuladas ou cápsulas já prontas. A fibra alimentar do psyllium não é digerida nem absorvida pelo ser humano. Não é. Ela entra e sai. Mas ela serve para muitos propósitos. Comer muito psyllium pode ajudar você que está em casa, que está com problema de colesterol alto, principalmente aquele LDL alto e triglicerídeos, ele pode controlar e ajudar também o teu coração. Teu coração vai agradecer muito a redução dos níveis de LDL e triglicerídeos. O psyllium forma uma gosma no estômago e no intestino. E essa gosma, ela ajuda muito a manter a saciedade. E essa gosma é como se fosse um desentupidor de intestino. E vai desentupindo o intestino e ajudando a evitar câncer de cólon. Tudo que ajuda a melhorar o trânsito intestinal evita câncer de cólon de intestino. Principalmente se a tua família tem uma tendência maior a câncer intestinal. Principalmente se você tem hemorroida. Principalmente se você tem intestino preso. E ela também ajuda para quem tem diarreia, ou seja, síndrome do cólon irritável. Você tem doença de Crohn, você tem cólon irritável, o psyllium pode te ajudar muito. O psyllium também ajuda a regular o açúcar no sangue, sendo bom também para diabético e para quem quer emagrecer, claro. De acordo com a Universidade de Maryland, nos Estados Unidos, a dose típica de psyllium é de 1/2 colheres de chá do psyllium em 1 xícara de água. 1/2 colheres de chá de psyllium em 1 xícara de água. Mas como é que o psyllium emagrece? A fome geralmente faz com que as pessoas comam calorias demais, principalmente quem fica muito tempo sem comer, quem não tem tempo para se alimentar, ou pelo menos quem não reserva tempo para comer. E com o tempo, esse exagero de comida leva a você engordar. Então, a fibra de psyllium, ela absorve a água e enche no seu intestino. Aí você vai diminuir a sua fome. Agora, é muito importante, se você vai usar psyllium, você beber muita água, porque você pode se complicar por estar comendo fibra demais e não bebendo água. Então, adicionar psyllium a um suco detox matinal é incrível. Então, te aconselho do fundo do coração que você agora, depois desse vídeo, comece a assistir um vídeo nosso que tem suco para Fátima Bernardes. Pega a receita desse suco e adiciona o psyllium a esse suco todo dia de manhã. Isso vai te ajudar a você se sentir mais cheio e comer menos durante o dia. Vai por mim. Mas você pode adicionar psyllium a qualquer refeição. Mas é mais fácil adicioná-lo ao suco detox. Pessoas não gostam de adicionar as refeições porque pode mudar o sabor da refeição. Isso pode acontecer sim. E a boa notícia, o psyllium possui poucas calorias. Uma colher de sopa de suplemento do psyllium oferece 16 calorias apenas, mas te oferece 4 gramas de fibras. Então, quero te pedir para você tentar pelo menos chegar às diretrizes recomendadas, né? Então, essas diretrizes recomendam principalmente
que homens e mulheres, em média, usem até 32 gramas de fibras por dia. Não passem disso. Comer mais de 50 gramas de fibras por dia pode causar problemas. Tem gente que acha que porque é pão integral, posso comer. Não é assim, não. Fibra também tem um limite. Se você come fibra demais, ela pode impedir a absorção de certos minerais, como zinco, magnésio, ferro. Sabia que você pode ter anemia por excesso de fibra? E até osteoporose, o cálcio pode ser impedido de ser absorvido por excesso de fibra. Você pode estar me perguntando agora, Dayan, quanto tempo leva para funcionar, para eu começar a emagrecer com o psyllium? Você vai sentir logo os efeitos. Você pode começar a sentir o efeito até meia hora depois de comer o psyllium. Já pode dar vontade de ir ao banheiro. Mas depende da hora do dia que você usou o psyllium, depende do teu gasto, da tua comida, da tua ingestão. Agora, não tenha ansiedade de querer logo ver o resultado, não. O psyllium, ele vai ser associado a outras estratégias, como exercício físico, uma alimentação saudável, tudo que você já sabe. Mas, em média, você começa a perceber dentro de uma semana. O psyllium pode ser um grande motivador na tua dieta. Se você faz dieta, faz exercício, faz tudo e não está conseguindo perder muito peso, acrescenta o psyllium à tua rotina. Uma outra opção para você fazer com psyllium é você adicionar os molhos. Tem muita gente que gosta de molho. Aí, já que molho às vezes é calórico, hipercalórico, bota o psyllium no molho das comidas, no molho da almôndega, no molho de queijo, sei lá. Não estou dizendo que você deva comer isso. Mas já que você come às vezes porcarias e come molho, come creme de leite, bota psyllium dentro e sai comer menos. E o molho ainda vai ficar mais grosso e mais bonito, com coisa natural. E você pode fazer seus filhos comerem fibras. Você quer que seus filhos emagreçam e fiquem mais saudáveis? Você pode usar o psyllium enganando o teu filho. Criança nunca vai comer psyllium. E você não pode culpá-los, porque a maioria dos pais não fazem, não dão esse exemplo para eles. Então você pode adicionar colherinhas de psyllium na comida da criança. Então, você pode usar o psyllium na forma de chá, cápsulas ou in natura, que é o pozinho. A quantidade recomendada de chá é no máximo 4 xícaras por dia, sempre após as refeições. Quanto às cápsulas, 2 cápsulas de 500 mg são o suficiente, sendo que uma antes de dormir e outra logo ao despertar. Claro que isso pode variar de organismo para organismo, cada um tem a sua individualidade bioquímica. As folhas do psyllium, quando jovens, elas podem ser usadas em saladas. Daí, quais os efeitos colaterais desse psyllium? Apesar de ser natural, o psyllium também tem efeitos colaterais, principalmente no sistema gastrointestinal, ou seja, estômago e intestino, como náuseas, vômitos, diarreias, distensão abdominal, irritação ao redor do ânus, cólicas, gases, cheio de gás e obstrução digestiva. Sendo assim, aos primeiros sintomas de complicações, pare de consumir, tá certo? Geralmente isso acontece com quem exagera ou quem usa o psyllium e não toma água. Eu aconselho você a usar o psyllium e tomar água com limão. Tá aqui o nosso vídeo no final, clique e assiste Água com Limão. Você conhece alguém ou alguma pessoa que tem o costume de usar psyllium? E de que forma ele é ingerido? Que forma você conhece que essa pessoa ingere? Cápsula, diluído na água, receita, chá, no alimento? Comenta aqui embaixo nos comentários. Compartilha esse vídeo com a maior quantidade de pessoas que você conhece. Não se esquece de dar o clique aqui no aviso, no site do lançamento do nosso livro 100% Saúde. Um abraço, viva com saúde, viva com paixão, com Deus no coração.